hora de ficar com a aguinha na boca. Rápida. Pode? É o seguinte, você gosta de torta? Gosto. Gosta? Você gosta de torta grande ou pequena? Tanto faz, né? Uma pequena, bom. Tanto faz, o que vale é satisfazer. Lógico. Salgada, doce? Salgada. Salgada? E quando você vê uma torta, tanto faz o tamanho, salgada, você cai de boca? Não, louco não, tô fazendo uma pesquisa aqui. Não, tô tirando, não coloquei, tô perguntando só. Você falou que gosta de torta? Que palhaçada, grande. Você tá levando tudo na maldade por trás, meu. Não, sai andando aonde, meu? Volta aqui, rapaz. Amigo, tudo bom? Você pode responder uma pesquisa pra mim sobre comida? Como que é seu nome? Daniel. Daniel, é o seguinte, você gosta de torta? Gosto. Você gosta de torta grande ou pequena? Pequena? Salgada, doce, tanto faz? Quando você vê uma torta pequena, tanto faz o gosto aí? Você cai de boca? Comida? Você quer uma comida que equivale a grande ou a pequena a torta? Tá grande, não, mano, só tô perguntando. Pô, você quer uma comida? O que é isso, rapaz? O que é isso, mano? Você é mal educado, responde a pesquisa aí. Você quer uma comida? Você quer? Vamos lá. Amigo, tudo bom? Tô fazendo uma pesquisa aqui sobre comidas. Pode responder ela pra mim? Respondo. Pode. Como que é seu nome? André. André. Certo, André. É o seguinte, você gosta de torta? Gosto. Gosta. Ok. E você gosta da torta grande ou pequena? É variado. Grande, pequena, dependendo do dia. Depende do dia, fome, né? É. Legal. Salgada, doce, tem alguma preferência? Salgado, não. Não tem? Qualquer uma das duas, tá bom? Legal. E quando você vê uma torta, pequena ou grande, depende do dia, você cai de boca? Não é pesquisa de comida, mano? Comida? Você quer uma comida, então? Você quer uma tá comida aí que vale a torta grande ou a pequena? Tá tirando? Aí você falou assim, grande. Tá me tirando? Você quer ou não quer? Tá me tirando? Você quer? Você quer uma comida? A gente pode ir ali rapidinho. Pesquisa de comida? É de comida. O que você tá falando? Que porra, tá então, você cai de boca numa torta? Tá me tirando? Você se lambuza numa torta? Você não é folgado, não? Não, folgado não. Folgado não sou. Folgado é cueca de palhaço. Cai de boca ou não cai, bichão? Não, não cai de boca. Você não cai de boca, não. Mas quer uma comida? Não, também não. Porra, então decide. Ou você cai de boca ou você quer uma comida. Não. Você gosta de torta? Gosta. Você gosta da torta grande ou pequena? Grande. Você gosta da torta grande. Oh. Salgada, doce, tem preferência? Doce. Certo. Quando você vê uma torta grande, você cai de boca? Como assim? Como assim? Caindo de boca. Você cai de boca numa torta? Comida? Então você troca uma torta por uma comida completa. Você trocaria a sua torta por uma comida completa? Oi? Torta grande, você gosta? Quantas tortas grandes você já caiu de boca? Não, então você quer uma comida. Uma comida, você quer? Uma torta, uma comida. Tem a ver. Comida, torta, tem a ver. Uma torta só já satisfaz você. Então, faz parte da comida a torta. Então, torta faz parte da comida. Você cai de boca então na torta? Na torta. De comida. Quantas eu vou ter que falar que é uma torta de comida? Então você quer uma torta incluindo já comida? É? Parabéns, então. Porra, legal. Você gosta de torta? Gosta? Certo. Você gosta de torta grande ou pequena? Só responde, você gosta de torta grande ou pequena, amigo? Pequena? Certo. É salgada, doce, tem alguma preferência? Doce. Certo. E quando você vê uma torta doce, pequena, você cai de boca? Que é isso não, é torta, apenas torta. Você cai de boca ou não cai? Tá louco? Eu vou dar duas opções, você cai de boca ou se lambuza? Tá me tirando? Não, não tô tirando, rapaz. Só responde pra minha pesquisa aqui. Você tá cai de boca na torta? Meu. Não é brincadeira, é pesquisa. Isso aqui é pesquisa sobre comida. Sim, meu. É que meu não tem resposta aqui, velho. Você cai de boca ou não cai? Não cai de boca, não cai de boca. Você não cai de boca? Então o que você faz quando você vê uma torta na frente? Tá louco? Não, eu tô capacetado, meu. Você é revoltado. Tá louco, você é revoltado, tá grande. Louco, porque tá que nem coloquei em você. Tá você louco, que é isso? Que louco, maluco. Que é isso, mano? Pô, não tô louco vai, não, vai, mano. Vai, só me responde aqui, você gosta de torta, ou você não gosta de torta? Torta. Fala, você senta na torta? Torta. Hein? Porra, grande, só responde pra mim, meu. Senta na torta e vai lambuzar a bunda, hein, mano?